Encontre o valor numérico da expressão. E é igual. Aí tem várias potências ali, né? Só que aí, pessoal, qual é o bizu? Eu vou contar quantas vezes aparece essa potência na soma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, aquilo ali é a mesma coisa que 11 vezes 11 elevado a sétima. Só que aí, propriedade de potência, matemática básica, isso é importante. Como é que a gente faz esse cálculo aqui? De potências de mesma base, repete a base e soma os expoentes. Então, 1 mais 7 vai dar quanto? 8. Então, é igual a 11 elevado à oitava potência. Gabarito, letra A, bravo, legal?